Olá, boa tarde. Terça-feira, 17 de maio. O NT Sul está começando ao vivo, agora meio-dia em ponto. E hoje falamos da lei que penaliza empresários que usam mão de obra escrava no Brasil. Parece coisa do século passado, não é mesmo? Mas muitas pessoas ainda hoje são escravizadas no país. Na maior parte das ocorrências de trabalho escravo, as vítimas são flagradas em alojamentos subhumanos, como mostram essas fotos. Para o deputado Carlos Bezerra Júnior, autor da nova lei contra trabalho escravo, o lucro do empregador que explora as vítimas deste crime chega a ser, em média, 200% maior do que aquele que não explora. Contamos a história do Ezequias, um bebê de 7 meses que nasceu com síndrome de Charge, uma síndrome raríssima. Você vai conhecer como é a vida do bebê e da família dele. O desespero e falta de garantia de que o filho pudesse sobreviver levaram Dona Miriam até Porto Alegre. Quando ele disse pra mim, ele vai fazer a cirurgia, ele vai ficar bem, só que tu tem que ganhar ele aqui, porque devido a essa situação ele pode ter outras várias formações que aqui não apareceu. Aí ele disse, nós ver o exame, o AEC é uma coisa, agora nós pegar ele e ver ele pessoalmente é outra coisa. E em época de frio, aumenta a procura pelos albergues. Em Cachoeira do Sul, a concorrência é grande. O albergue municipal disponibiliza apenas 12 vagas. O lugar simples para alguns e luxuoso para quem sonha com climatizador no quarto, oferece banho quentinho, sala de TV, cama com diversos cobertores, janta e café da manhã. Assim sai várias coisas. Carne com molho, verdura, essas coisas, morango, essas coisas. Ontem mesmo eu fiz um carreteiro. E os desafios da terceira idade. A expectativa de vida do brasileiro aumentou e os idosos não têm parado no tempo. Pelo contrário, hoje vamos conhecer a história inspiradora de dois jovens senhores que põem muito jovem no bolso. Até há pouco tempo acreditava-se que o conhecimento só era realmente absorvido na primeira infância e que na fase adulta as pessoas apenas aprimoravam aquilo que tinham captado enquanto crianças e que a terceira idade era impossível chegar ao nível de conhecimento e absorção de dados que se tem na primeira infância. Conheceremos hoje dois personagens que comprovam que isso não é verdade. Uma relação de amizade que se firmou na faculdade, marcada pelo bom humor e vivacidade destas duas figuras, que em nenhum momento transparecem a seriedade que muitos imaginam de uma pessoa mais velha. Começou ontem a greve parcial de professores da rede pública estadual do Rio Grande do Sul. A paralisação ocorre de forma simultânea à ocupação de escolas pelos estudantes. A adesão à greve por tempo indeterminado decidida pela Assembleia dos CEPERS na última sexta-feira depende de cada grupo escolar. Na Escola Técnica Parobé, na Cidade Baixa, todos os alunos foram recebidos normalmente. É que os professores vão a cada turno avaliar a paralisação. A expectativa, e considerando a última reunião, a última greve, eu creio que não haverá greve, né? Porque o pessoal está muito desmotivado, né? Então eu não creio que haverá adesão à greve. Já no Colégio Protásio Alves, no bairro Azenha, a maior parte dos alunos nem apareceu. Os professores, no entanto, entendem as ações como movimentos dissociados. A ocupação dos meninos do Grêmio está sendo tranquila, né? Embora a gente divida o mesmo espaço e lute pelas mesmas causas, são movimentos separados, há diálogo. Na Escola Paula Soares, no Centro Histórico, o clima foi mais tenso. O acordo negociado era, vamos continuar ocupando a escola, os alunos, para a direção. Nós permitiremos que os alunos tenham aula, que os professores deem aula. Eu não desaprovo o movimento dos alunos. Entendo perfeitamente e sei exatamente por que eles chegaram a isso. Mas eu também não posso desaprovar a atitude dos meus professores que querem dar aula. Muita falta de estrutura na escola. Até os corrimãos estão dando choque. A falta de professores é incrível como os professores eles não estão motivados a vir dar aula com esse parcelamento do salário. Às vezes a gente vê que alguns pais eles acabam vendo a escola como se fosse uma creche, eles só vão largar a criança para ter um lugar onde trabalhar, mas não é. A gente está aqui para ter uma escola de verdade, para ter um ensino de verdade. A brigada militar foi chamada.
teve bate-boca entre pais de alunos que apoiam e que discordam da ocupação. A falta de comunicação com os pais, tá? Eu acho que tudo isso poderia ser evitado no momento que os pais fossem chamados à escola, buscassem força nos pais, tá? Não nos menores. Nós tivemos aqui, eu não sei quantas semanas sem professor. Não é um dia, dois dias que vai acabar com a educação da minha filha. Eu tenho que estar aqui do lado deles, apoiando eles, porque eles estão lutando pela minha filha. No meio da manhã, os alunos abriram a escola e permitiram a entrada de professores, pais e alunos. Aqui em Cachoeira do Sul, mais uma vez, a adesão dos professores à greve foi mínima. E fracassou novamente a tentativa do CEPER, Sindicato de Cachoeira do Sul, em mobilizar a categoria em movimento grevista. A intenção da entidade sindical é não apenas obter retorno de suas demandas junto ao governo do estado, mas conscientizar a categoria sobre as perdas impostas pelo governo Sartori. Na tarde de ontem, a Escola Diva da Costa Faquinha estava assim, deserta. Única a atender ao chamado do Sindicato dos Professores, a escola manteve as portas abertas, mas tanto alunos como professores decidiram parar. Para a diretora Rosane Guimarães, falta unidade não apenas dos professores, mas dos servidores do estado de uma forma geral. Em nova reunião hoje, à tarde, os professores e a comunidade escolar do DIVA definirão os próximos passos. Certo apenas que hoje, novamente, não haverá aula em nenhum dos turnos. Passando do cenário estadual para o federal, Júlio Mafus comenta sobre a gestão Temer. Veja só. Olá, boa tarde. Parece que o governo provisório de Michel Temer não inicia bem. Além de uma desconfiança do jornalismo nacional, os jornais internacionais dos grandes centros econômicos criticaram a posição do Brasil no caso do impeachment. E para piorar, além dos países do Mercosul, entidades internacionais como OEA e ONU ainda não reconheceram o novo governo. Se no atacado não vai bem, no varejo ele também não vai. Quem apoiava o impeachment apostava em um governo de reconciliação nacional, com um ministério de notáveis. Não foi isso que se viu. Tirando a Fazenda, onde Henrique Meirelles, sem sombra de dúvida, é um nome respeitado e aceitou o convite, ele o aceitou porque é candidato em 2018. E os demais cargos foram loteados entre partidos políticos, onde o critério técnico passou longe. Ou seja, vingou o toma lá, dá cá. Mas além do perfil não ser técnico, o novo ministério tem profundos problemas de natureza ética. Se a luta era contra a corrupção, como podemos ser a favor de uma equipe que tem 7 investigados na Lava Jato? Outro detalhe que não podemos deixar fugir e que emperra o novo governo são os ditos programas urgentes: reforma da Previdência e reforma trabalhista. Ambos atingirão direitos de quem? Ora, da classe trabalhadora. Portanto, como falei aqui inúmeras vezes, a crise política continua. O que muda são as pessoas que irão às ruas protestar. E o panelaço de domingo à noite, que ecoou nas capitais brasileiras, mostrou que a indignação mudou de lugar, saiu dos bairros ricos e passou a ser dos bairros pobres. Vamos ver como é que termina isso tudo. Falei e assino embaixo. Com o objetivo de recuperar as calçadas de Porto Alegre, o Centro Administrativo Regional está realizando vistorias na zona central da cidade. A fiscalização vai até dia 20 de maio e pretende conscientizar os proprietários sobre a importância de manter as calçadas adequadas. O passeio público, que todo mundo chama de calçada, deveria ter superfície antiderrapante para evitar escorregões, ser feito em material resistente e ter nivelamento uniforme para evitar trepidação. A calçada também deveria facilitar a livre circulação de pessoas com deficiência. Mas, infelizmente, essa não é a realidade no centro de Porto Alegre. Peço para se atravessar, cheio de buraco, pode ver ali. E o centro, em geral, está todo ruim. A dificuldade para cegos é uma constante. Não era moradora da cidade,
estou aqui há 7 anos. Vim para cá, tinha já esse probleminha no pé e só se agravou. A construção, recuperação e conservação do passeio público é responsabilidade do proprietário do imóvel. Hoje pela manhã, a fiscalização da prefeitura fez uma inspeção nas calçadas do centro da cidade e encontrou várias irregularidades. Quase assim de lajota faltando, né? Fizeram algum tipo de conserto e não recolocaram. A lajota também está solta, né? Possibilitando a caída e o desequilíbrio das pessoas de idade. E aqui também foi criado um degrau que também há risco de acidentes. Existem várias falhas e é isso que a gente está tentando, então, com esse mutirão, que o proprietário repare a sua calçada em condições de trafegabilidade para que as pessoas possam usar e sem ter prejuízo de cair, de dano, né? Tem várias indenizações que a prefeitura está sendo instada a pagar em decorrência de que as pessoas estão caindo em virtude de problemas na calçada, no passeio. Após receber a notificação, o proprietário tem 30 dias para promover o conserto. Após esse prazo, a prefeitura faz nova inspeção. A multa só é aplicada se o conserto não for realizado nesse prazo. Meio-dia e 11, pelo horário de Brasília, nós vamos para um rápido intervalo e na volta você vai conhecer o Ezequias, um bebê de 7 meses que nasceu com uma síndrome raríssima, a síndrome de Charge. Ele não pode sair do hospital enquanto não receber os equipamentos essenciais ao seu tratamento na casa dele. O Ezequias apresentou assim, ó, malformações de coanas, que foi feito cirurgia e isso leva a uma dificuldade na respiração dele e ele torna uma criança dependente de oxigênio. Ele precisa um pouquinho de oxigênio para continuar respirando. E isso é uma das coisas que limita a ida para ele para casa. Enquanto ele não receber um oxigênio e tudo em casa, ele não tem condições de ter alta. E falamos ainda dos desafios da terceira idade. Muitos idosos têm se superado a cada dia. Hoje vamos conhecer a história inspiradora de dois jovens senhores que acabaram de se formar na faculdade. Até há pouco tempo acreditava-se que o conhecimento só era realmente absorvido na primeira infância e que na fase adulta as pessoas apenas aprimoravam aquilo que tinham captado enquanto crianças e que a terceira idade era impossível chegar ao nível de conhecimento e absorção de dados que se tem na primeira infância. Conheceremos hoje dois personagens que comprovam que isso não é verdade. Uma relação de amizade que se firmou na faculdade, marcada pelo bom humor e vivacidade destas duas figuras, que em nenhum momento transparecem a seriedade que muitos imaginam de uma pessoa mais velha. Tudo pela saúde. Nem a chuva de domingo impediu que dezenas de pessoas corressem pelas ruas de Esteio, na Grande Porto Alegre. A ação faz parte do chamado Impacto Esperança, desenvolvido na América do Sul pela Igreja Adventista. O livro Esperança Viva foi distribuído gratuitamente. A entrega da literatura foi acompanhada de ações em prol da saúde. No caso de Esteio, aconteceu a rústica. Veja como foi. Céu escuro, garoa fina e muito frio em Esteio, região metropolitana de Porto Alegre, no domingo, dia 15. Mas em frente à Escola Adventista da cidade, o cenário era outro. Gente sorrindo, se exercitando e compartilhando alegria. O mau tempo não impediu a rústica em prol da saúde. Depois de uma bela alongada, todos estavam prontos para começar. Os 60 inscritos percorreram 5 quilômetros enfrentando as adversidades climáticas. Edinalva Jesus da Paixão, primeiro lugar no feminino, contou como conseguiu chegar ao pódio. Bom, em primeiro lugar eu pedi força a Deus, resistência. Em segundo, de vez em quando eu corro. Na categoria masculino, o vencedor foi André Rodrigues, atleta universitário. Durante o evento, voluntários adventistas ofereceram serviços gratuitos à população e distribuíram livros Esperança Viva, de autoria do palestrante Ivan Saraiva. Realizado pela Igreja Adventista do Sétimo Dia, a ação fez parte do programa Impacto Esperança, que mobilizou milhares de fiéis em todo o Brasil no último final de semana. E nós louvamos o trabalho desta instituição importante para o desenvolvimento educacional, para o desenvolvimento da cidade de Esteio, né? Temos hoje uma atividade muito mais voltada para a integração, para o lazer, mas é importante para a qualidade de vida, cada vez mais as pessoas se preocupando com a saúde, né? Então, atividades como esta são muito importantes, engrandecem a cidade de Esteio.
Nem a chuva e o frio impediram os voluntários e corredores de participarem da rústica. Isso porque, diferente de outras corridas, aqui o objetivo não era apenas cruzar a linha de chegada, mas falar sobre os hábitos de vida saudável e falar de esperança. Nosso objetivo principal era, além de promover a saúde e também a parte solidária, doações de alimento, que era a inscrição, é também testemunhar a respeito do que nós temos, da filosofia de saúde. Estamos felizes porque o objetivo foi alcançado, apesar da chuva, mas estamos aí animados. O mau tempo bem que tentou impedir o evento, mas o temporal só começou depois que todos já haviam concluído a prova. Veja agora no NT Sul as vagas que o Cine disponibiliza para a Cachoeira do Sul. Montador de redes de energia, uma vaga. Meio oficial montador de redes de energia, uma vaga. Uma vaga para vendedor. Uma vaga para auxiliar de mecânica e solda. Uma vaga para passador de roupas. E uma vaga para vendedor interno. Necessita ter experiência de venda em ótica. Estas vagas você pode conferir em nossa página no Facebook, facebook.com/TV Cachoeira. Se preferir, pode se dirigir ao Cine de Cachoeira do Sul, que está localizado à Rua 7 de Setembro, número 1040, no centro. Mais informações você pode obter pelos telefones, código de área 51-3722-3338 ou 3723-5414. E por falar em trabalho, nosso consultor de negócios, Leopoldo Brandt, falou na semana passada sobre a importância do bom atendimento. Ele mencionou vários itens que influenciam na decisão do cliente na compra, no momento da compra. Mas e quando o cliente sai da loja? O pós-venda, será que é importante para a fidelização desse cliente? Veja o que diz o nosso consultor. Essa semana vamos falar um pouco e trocar algumas ideias a respeito de quando termina esse meu atendimento e quando termina realmente então a minha venda. Existem várias situações, várias teorias no mercado onde que se diz o seguinte: quando o cliente acaba saindo da loja, que levou teu produto, não sei o que, terminou ali o teu atendimento, terminou ali a tua venda. Pessoal, hoje existem novas vertentes. O atendimento não termina quando o cliente passa no caixa e retira o produto dele no pacote e faz a saída da loja. O atendimento total do cliente, o atendimento feito por esta venda, ela vai terminar no exato momento em que o cliente retornar de novo para a segunda compra. Ou seja, eu terminei de fazer o primeiro atendimento quando o cliente retornar para a segunda compra. Então ali eu posso me dar por satisfeito e dizer o seguinte: terminei a minha venda. Mas como fazer isso? Fazer com que o cliente volte novamente. Ou seja, quebrar aqueles preceitos de que muito obrigado, passa no caixa, retira no pacote. Primeiro, vamos ter que passar a conhecer mais os nossos clientes, a saber realmente o que esses clientes querem, o que esses clientes precisam, para que a gente possa induzi-los a voltar à nossa loja. Ou seja, nós temos que ter uma gama de produtos, produtos que possam ser o quê? Os nossos complementos de venda, e que são produtos que possam futuramente vir a completar aquilo que ele comprou na primeira vez. Ter essa maneira, ter esse cadastro, ter esse conhecimento com o nosso cliente, e esse cliente provavelmente durante os períodos tem hoje várias maneiras: telefone, mensagem, e-mail, o quê? Convidando esse cliente para vir novamente. Ou seja, ele vai voltar. Se ele voltar, é porque tu concluiu a primeira venda tua. Se ele voltar pela terceira vez, é porque tu concluiu a segunda venda. Se ele voltar pela quarta e assim sucessivamente, tu passa a ter o quê? Um cliente fiel para ti. Hoje, existem várias maneiras de fidelização, principalmente a fidelização mecânica. Ou seja, o que é uma fidelização mecânica? É uma fidelização através de cartão de crédito, aquela coisa toda, soma tantos pontos, ganha desconto, ganha bônus, se comprar tanto, ganha isso, se comprar tantas vezes, ganha tanto. Existem várias maneiras, mas são fidelizações mecânicas. Fidelizações mecânicas são preocupadas, muito preocupadas, com o momento da venda exato. Por quê? O próprio cliente terminou a promoção, terminou a fidelização.
Se eu tomar por base a questão de dizer assim, ó, que o meu atendimento realmente termina quando o cliente voltar pela segunda vez e comprar, pode ter certeza que eu vou estar criando uma fidelização automática com o meu cliente. Nós vamos, a partir da semana que vem, começar aqui a dar dicas novamente de novos negócios, novas situações, negócios que estão bombando e que podem ser negócios muito bons para a nossa região. Como também vamos fazer algumas tomadas com alguns empresários que têm conhecimento e que nos escutam pelo NTSul e que automaticamente estão começando e dando continuidade aos seus negócios. Me aguardem, até a semana que vem. O governador José Ivo Sartori sancionou a lei que institui o Programa Estadual de Orientação sobre a Síndrome de Down. O projeto prevê uma semana de conscientização anualmente, entre 21 e 28 de março. A cerimônia ocorreu no Palácio Piratini, onde também foi aberta a exposição fotográfica sobre o tema. A exposição fotográfica, intitulada Abraço, retrata um pouco do objetivo do Programa Estadual de Orientação sobre Síndrome de Down. O programa prevê uma série de ações voltadas para compreensão, qualidade de vida e combate ao preconceito aos portadores da síndrome. Além disso, institui a criação de uma semana de conscientização, que será realizada entre os dias 21 e 28 de março. Eu acho que hoje nós decidimos estar juntos e fazer uma caminhada coletiva. Hoje também, acredito eu, foi plantada uma semente. Uma pequena semente, é bem verdade, mas eu acho que todos nós vamos trabalhar junto para regar essa semente para que ela floresça. Eu quero convidar a todos que, com palavras, com atos, tornemos vivo o espírito dessa lei. As fotos ficarão expostas para visitação no Palácio Piratini até segunda-feira, dia 16. A AFAD Porto Alegre tem como principal objetivo buscar a autonomia das pessoas com síndrome de Down, lutando pela inclusão familiar, escolar e mercado do trabalho. Com a vigência dessa lei, certamente o movimento será unificado e novas associações poderão surgir. O NTSul conta agora a história de um bebê de 7 meses daqui de Cachoeira do Sul. O Ezequias tem uma síndrome raríssima, a síndrome de Charge. O bebê já passou por 3 cirurgias no Hospital de Clínicas em Porto Alegre e agora está internado no Hospital de Caridade e Beneficência de Cachoeira do Sul. Mas para a família poder levar o Ezequias para casa, é preciso que a justiça determine a compra e a montagem dos equipamentos na casa do menino. A reportagem é de Gabriela Belo. A mãe Miriam se lembra da gravidez. O acompanhamento médico começou no 2º mês de gestação. O atendimento no Sistema Único de Saúde era como nas outras vezes. Mas no 7º mês, o resultado da ecografia revelava que Ezequias era portador da síndrome de Charge. A doença genética causada por uma mutação no gene CHD7, extremamente rara e complexa, faz com que os bebês nasçam com malformações congênitas. O desespero e falta de garantia de que o filho pudesse sobreviver levaram Dona Miriam até Porto Alegre. Quando ele disse para mim, ele vai fazer a cirurgia, ele vai ficar bem, só que tu tem que ganhar ele aqui, porque devido a essa situação ele pode ter outras várias formações que aqui não apareceu. Aí disse, nós ver o exame, o AECA é uma coisa, agora nós pegar ele e ver ele pessoalmente é outra coisa. Ezequias nasceu dia 30 de setembro no Hospital de Clínicas. Precisou passar por 3 cirurgias, todas para corrigir os problemas da síndrome. Uma na parte respiratória e 2 na parte digestiva. Agora o quadro estável mantém o bebê internado em Cachoeira do Sul. Tanta coisa dos médicos me dizer, me tirar as esperanças que o meu filho não ia sobreviver, porque ele era muito pequenininho, ele pesou 2,350 kg. Respirar, comer e engolir são batalhas diárias dos portadores. Desde a volta da capital, o filho da Miriam está sendo acompanhado pela pediatra Josane.
O Ezequias apresentou assim, malformações de coanas, que foi feito cirurgia, e isso leva a uma dificuldade na respiração dele, e ele torna uma criança dependente de oxigênio. Ele precisa um pouquinho de oxigênio para continuar respirando. E isso é uma das coisas que limita a ida para ele para casa. Enquanto ele não receber um oxigênio e tudo em casa, ele não tem condições de ter alta. Ele teve malformações de esôfago, né? Foi levado à cirurgia, mas ele está se alimentando através de uma sonda de gastrostomia. E, com isso, ele recebe uma dieta especial, né? Através de sonda. E nessa sonda tem um material, um equipo, com seringas. E isso aí também foi tudo solicitado judicialmente para garantir todo o tratamento que a criança precisa em casa, né? É com muitas restrições que a gente está batalhando, mas vamos sempre acompanhar o Ezequias, né? Mas o pior já passou. Agora a ansiedade é para levar o filho de vez para casa. Vai caminhar, só o tempo vai dizer, né? O resto dos problemas que ele tem, isso aí é só o tempo para dizer. Nós conhecemos o drama da família do Ezequias por uma campanha espontânea feita pelo fisioterapeuta do bebê nas redes sociais. Tem uma lista de necessidades do que ele precisa no dia a dia, fora do ambiente hospitalar. Porém, a justiça determina que o Ezequias só poderá ir para casa depois que os itens forem comprados e instalados na casa dele. Isso por ordem judicial. E é preciso uma visita e aprovação de uma assistente social antes. Vamos para um rápido intervalo, agora 12:30. E a seguir falamos da lei que penaliza empresários que usam mão de obra escrava no Brasil. Na maior parte das ocorrências de trabalho escravo, as vítimas são flagradas em alojamentos subhumanos, como mostram essas fotos. Para o deputado Carlos Bezerra Júnior, autor da nova lei contra trabalho escravo, o lucro do empregador que explora as vítimas deste crime chega a ser, em média, 200% maior do que aquele que não explora. E nesta época de frio, aumenta a procura pelos albergues. Em Cachoeira do Sul, são apenas 12 vagas no albergue municipal. O lugar simples para alguns e luxuoso para quem sonha com climatizador no quarto, oferece banho quentinho, sala de TV, cama com diversos cobertores, janta e café da manhã. Assim, sai várias coisas, carne com molho, verdura, essas coisas, morango, essas coisas. Ah, ontem mesmo eu fiz um carreteiro. O trabalho escravo é crime contra a dignidade humana. Está previsto no artigo 149 do Código Penal Brasileiro e a pena pode chegar até 8 anos de reclusão. Falar em escravidão em pleno século XXI parece coisa do passado, não é mesmo? Mas, infelizmente, muitas empresas ainda escravizam pessoas e lucram ainda mais com a exploração. Em 2013, uma fiscalização do Ministério do Trabalho flagrou 111 operários em situação degradante no Aeroporto Internacional de Guarulhos, em São Paulo. Eles participavam das obras de ampliação do aeroporto. Segundo os auditores, os trabalhadores foram aliciados em 4 estados do Nordeste, vítimas de trabalho escravo. Felizmente, o trabalho escravo ainda é uma realidade brasileira e presente em todos os estados do país. Natália, coordenadora do programa Escravo Nem Pensar, da ONG Repórter Brasil, criada há cerca de 15 anos. O trabalho da ONG é feito em quase todas as regiões do país. O programa desenvolve nas escolas discussões e palestras de educação preventiva sobre o trabalho escravo. O objetivo é conscientizar os estudantes sobre direitos humanos e desenvolver ações neste sentido. O trabalho escravo, muitas vezes, ele está invisibilizado, mas ele é presente. Então, é preciso que a gente esteja atento aos indícios, a essa exploração do trabalhador, para que a gente possa denunciar e combater esse crime. Denúncias de trabalho escravo podem ser feitas em qualquer unidade do Ministério do Trabalho ou pelo telefone 158. O trabalho escravo é crime contra a dignidade humana. A pena para quem pratica é de 2 a 8 anos de reclusão. Se for contra criança ou adolescente, a pena é aumentada. O mesmo acontece por motivo de preconceito, contra raça, cor ou religião.
Na maior parte das ocorrências de trabalho escravo, as vítimas são flagradas em alojamentos subhumanos, como mostram essas fotos. Para o deputado Carlos Bezerra Júnior, autor da nova lei contra trabalho escravo, o lucro do empregador que explora as vítimas deste crime chega a ser, em média, 200% maior do que aquele que não explora. A lei, segundo ele, pune de maneira mais rigorosa a empresa que pratica o crime de trabalho escravo. Essa medida é o quê? Uma medida simples, mas muito eficaz, que propõe o quê? A cassação do registro de ICMS das empresas que forem flagradas explorando o trabalho escravo. Isso, na prática, é o quê? É o fechamento do negócio de alguém que foi flagrado, teve seu direito de defesa, apresentou seus argumentos, mas não convenceu, foi condenado em primeira instância, condenado em segunda instância, como é na ficha limpa, e aí, uma vez condenado em segunda instância, abre-se um processo de cassação e aquela pessoa fica impedida de ter esse tipo de negócio no estado de São Paulo por pelo menos 10 anos. Hoje, Cachoeira do Sul pode ter sol e muitas nuvens durante o dia e períodos de céu nublado durante a tarde. Não chove. Mínima de 5 e máxima de 14 graus. Amanhã, quarta-feira, a previsão é de sol com nevoeiro ao amanhecer. As nuvens aumentam no decorrer da tarde. As temperaturas variam entre 5 e 15 graus. Já na quinta-feira, o dia será de sol com nuvens. Não há previsão de chuva. As temperaturas ficam entre 6 e 17 graus. Confira no mapa como fica o tempo hoje. Uma massa de ar frio avança pelo sul do país nesta terça-feira. O tempo fica firme e a temperatura diminui em relação aos últimos dias. Na capital, Porto Alegre, a máxima prevista é de 15 graus. Em Uruguaiana, na fronteira oeste, 15 graus. Em Passo Fundo, no norte do estado, 11 graus. E em Santa Maria, na região central, 16. Para o litoral norte, Tramandaí e Torres, 15 graus. E em Pelotas e Rio Grande, no sul do estado, 13. E olha, se está difícil encarar esse frio do outono gaúcho, porque o inverno só chega oficialmente mês que vem, para nós que temos condições para nos aquecermos, imagina para quem não tem onde morar. É desumano, não é mesmo? Por isso a gente foi conhecer o albergue aqui de Cachoeira do Sul, que abriga pessoas em situação de vulnerabilidade. Veja só. Uma fila de pessoas ansiosas para deixar a rua, pelo menos pelas próximas 12 horas. Todas as noites, o albergue municipal cachoeirense é como uma casa temporária de 12 pessoas. O lugar simples para alguns e luxuoso para quem sonha com climatizador no quarto, oferece banho quentinho, sala de TV, cama com diversos cobertores, janta e café da manhã. Assim, sai várias coisas, carne com molho, verdura, essas coisas, morango, essas coisas. Ah, ontem mesmo eu fiz um carreteiro. Para ter acesso ao albergue, o usuário precisa obrigatoriamente ser assistido pela equipe do Centro de Referência Especializada de Assistência Social, o CREAS. Nós reabrimos o albergue em 2013, né? Ele é um serviço da alta complexidade da assistência social e a gente trabalha num sentido de acolhimento, de mobilização para que o público frequente o serviço, né? Não é no sentido de tornar uma obrigação. A nossa obrigação, na realidade, é ofertar o serviço, mas o usuário tem a liberdade de acessar ele ou não. O maior objetivo é exatamente a gente poder ter na mão os dados necessários para que se possa estar pensando políticas públicas. Então, quanto mais a gente tiver conhecimento sobre quem está na rua, quem vive em situação de rua, quem não tem contato com a família, melhor será a ação da Secretaria, a ação do CREAS, dando atendimento a essa vulnerabilidade social que hoje a gente sabe que tem uma tendência a crescimento. O albergue recebe no máximo 12 pessoas por dia. Segundo a assistente social da Estas, os usuários são conhecidos. Mas isso não significa que eles tenham um lugar reservado, até porque as vagas são ocupadas por ordem de chegada. Dependendo da época do ano, de alguns dias da semana, e também existe uma variação no número de pessoas em situação de rua que estão no município. Então, dependendo desses fatores, ou acessam todas as vagas ou ficam vagas em aberto também.
e outras regras precisam rigorosamente ser seguidas. Não pode estar alcoolizado, não pode ingerir álcool ou drogas enquanto estiver dentro do albergue, não deve ser uma pessoa que tenha hábitos violentos, né? Porque isso também não é permitido lá dentro, brigas e discussões. Nós temos educadores sociais no CRES que estão em contato direto com essa população. Nós não fazemos recolhimento para o albergue. O albergue é um serviço que depende da demanda espontânea. E quando esfria, o acolhimento é ainda mais importante. As temperaturas judiam das pessoas em situação de rua e também dos animais. Agora, 12h42, e falamos da melhor idade. Ela chega para todos e com ela muitos desafios também. Se o condicionamento físico não é mais o mesmo, a memória e a vontade de seguir em frente fazem toda a diferença na vida dos mais maduros. No Brasil, atualmente, tem cerca de 21 milhões de pessoas com mais de 60 anos, um crescimento de 23% nos últimos 10 anos. A expectativa é de que em 2025 existam 64 milhões de brasileiros com mais de 60 anos. Você vai conhecer agora a história de dois cachoeirenses de coração que não deixaram se intimidar pela idade e resolveram iniciar a vida acadêmica na idade dourada. Veja só. Até há pouco tempo acreditava-se que o conhecimento só era realmente absorvido na primeira infância e que na fase adulta as pessoas apenas aprimoravam aquilo que tinham captado enquanto crianças e que a terceira idade era impossível chegar ao nível de conhecimento e absorção de dados que se tem na primeira infância. Conheceremos hoje dois personagens que comprovam que isso não é verdade. Antônio Rossato Savenhago, 68 anos, e Simão Sclar, 91, são dois jovens com mais de 60 anos que comprovam que, apesar das alterações ligadas ao envelhecimento, a terceira idade pode ser vivida com avanços e muitas conquistas. Confirmando essa tese, a meu lado está o seu Antônio Savenhago e o senhor Simão Sclar. Ambos cursaram o direito, na verdade, foram colegas, seu Antônio já formado, já atua como advogado, e o seu Simão está nessa trajetória ainda. A gente vai conversar com eles um pouco a respeito dessa escolha de retomar as bancadas escolares depois de tanto tempo. Qual foi a motivação, seu Antônio? Primeiramente, quero agradecer o convite feito pela TV Cachoeira e dizer que, de há muito, eu tencionava cursar a faculdade de Direito. Porém, não o fiz porque dei prioridade ao estudo dos meus filhos. E, inclusive, uma filha minha formou-se em Direito e ela que me incentivou, hoje ela é advogada, me incentivou que eu fizesse esse curso. E eu, inicialmente, queria fazer o curso como um hobby, tendo em vista que eu já possuo uma profissão, sou oficial reformado do Exército, mas depois acabei sendo aprovado, após 4 anos e meio de curso, no último semestre na OAB, e isso me deu ânimo e incentivo para que eu fosse trabalhar numa banca de advocacia. E aí hoje está pondo em prática todos os ensinamentos aqui da faculdade? Bastante, e trabalho com mais 3 advogados, inclusive estou me dedicando mais à área penal. Eu sempre costumo dizer que eu odeio o crime, mas adoro o penal. E, inclusive, já fiz um júri com o meu ex-professor, Robson Zan, que foi um momento único da minha carreira após 6 meses de formado. Para Simão, a motivação foi outra. Com mais de 70 anos de casado, ao ficar viúvo, ele decidiu que precisava ocupar seu tempo e sua mente. E a educação foi o caminho escolhido. A finalidade de educação. Eu acho que a educação é a base de tudo. Começa dentro de casa, na família, né? E vai se desenvolvendo. E eu, há uns 5 anos atrás, depois de um casamento de mais ou menos 70 anos, eu perdi a minha esposa. Perdi é modo de dizer, né? Vamos nos encontrar novamente, se Deus quiser. E eu resolvi não parar. Eu tinha que ter alguma atividade, né? Porque a gente, quando é casado, em casa, sempre tem uma coisa e outra, né? E aí resolvi estudar, fazer um estudo e me lembrando que eu já tinha parado fazia uns 70 anos, né? Nossa. Digo, vou tentar ver o que eu posso fazer aqui em Cachoeira. Eu gosto muito da cidade.
sou cachoeirense de coração, não sou nascido aqui, mas sou cachoeirense de coração. E como nós não temos o que eu já tinha iniciado numa ocasião há 70 anos atrás, que era medicina, resolvi enfrentar um vestibular de direito. Mas como o vestibular era 3 dias depois que eu fui procurar saber como fazer o vestibular, eu pensei, eu vou tentar agora, né? Sim. E se não der agora, no meio do ano, existe outro vestibular, eu vou tentar no outro vestibular. Tive sorte, me classifiquei bem. Geralmente, no vestibular, você que também é universitária sabe, né? O que vale mais é a redação, né? E tive a sorte da matéria da redação ser falar sobre Cachoeira Antiga. Como eu sou uma pessoa já de um pouco de idade... Estava na sua mão a resposta. Eu consegui me lembrar como era a nossa cidade há 70, 80 anos atrás, né? Uma relação de amizade que se firmou na faculdade, marcada pelo bom humor e vivacidade destas duas figuras, que em nenhum momento transparecem a seriedade que muitos imaginam de uma pessoa mais velha. Vocês foram colegas em alguma disciplina aqui, os dois? Eu acho que em muito poucas disciplinas, né? Algumas. Como é que foi conviver aí, trocar experiências com vocês dois e mais toda a gurizada? Porque eu acho que são poucos os alunos mais experientes nas salas, né? Como é que foi essa experiência? Foi uma experiência única. Inclusive, nós éramos muito sabatinados e cobrados, principalmente pela professora Patrícia. Quando eu, vez por outra, queria contar alguma piada, ela citava assim, modere um pouco o seu palavreado, porque temos o padre Jorge, o Simão, e você também é um dos mais idosos da aula. E isso aí se tornava uma brincadeira. Então, por isso que eu guardei. Era o seu Simão, o padre Jorge e eu. Ela nos respeitava muito. Inclusive, às vezes, alguma colinha que a gente fazia assim, discretamente, ela fazia que não via. Isso aí eu espero que ninguém copie essa parte. E ela fazia que não via. Eu digo, olha, eu acho que a professora não viu. E alguém disse assim, claro que ela viu. Você pensa que ela ia te chamar a atenção, você é um homem velho? De uma foi só um bilhetinho que eu passei para o colega. Isso. Essa parte é a melhor, né? A diversão. E o uso das capacidades, que é uma coisa que se questiona muito. Será que consegue se desenvolver algumas capacidades ainda na terceira idade? Pelo visto, sim, né? Sim, na melhor idade, né? Terceira idade, na melhor idade. Me engana que eu gosto. Não, eu até, coisa engraçada. Eu me lembro de fatos quando eu era guri, quando estava aqui em Cachoeira, né? Me lembro de coisas de colégio. Eu estudei no Colégio Marista, aqui no Roque Gonçalves. Comecei com 6 anos de idade. E me lembro perfeitamente dos professores, dos irmãos, do diretor. Eu acho que... por parte de memória, sim, é muito bom. E outra coisa... é um exercício. É um baita de um exercício, né? Para a pessoa, eu até aconselharia as pessoas que estão nos ouvindo agora que procurem voltar de novo para o estudo. Eu, o maior orgulho que eu tenho não é de que eu sou acadêmico. O maior orgulho que eu tenho é que eu estou conseguindo reverter algumas pessoas que eu encontro, que vêm me cumprimentar, dizendo, olha, por sua causa, estou voltando a estudar. Eu digo, que coisa boa, viu? Eu sinto uma satisfação muito grande. Tenho, inclusive, na família, uma neta que voltou para a universidade, depois de casada, com filhos. Quer dizer, são coisas boas, assim que acontece na vida, né? Está virando inspiração, seu Antônio? Muita inspiração. Eu costumo brincar com o Simão, ele sabe que é brincadeira, né? Porque ele já faz parte do século passado. Sim. E com muito orgulho. E acredito que na sua cabecinha ele diz assim, tomara que você chegue lá também. Esse é um tom então de brincadeira, ele já me conhece. E a própria nossa repórter, que tivemos oportunidade de ser colegas, também sabe que eu sempre tive muito humor. E quero dizer, como falei anteriormente, eu fui brincar de fazer direito e acabei gostando. E depois de formado... não pretendia seguir a carreira, mas como já falei, que fui aprovado na OAB, eu digo, vou ter que fazer o uso dessa carteirinha.
E aí achei que seria útil à sociedade como operador do direito. Então estou me dedicando à profissão com afinco, sei que não é fácil. Inclusive já estive aqui na faculdade passando as minhas experiências numa sala de aula sobre os meus primeiros 6 meses de advogado e tentei passar para os alunos que a carreira do direito e a carreira de operador do direito como advogado não é fácil. Existe uma concorrência muito grande, sem querer tirar o ânimo dos jovens alunos, mas como gosto de falar na gíria, aqui dentro é uma coisa, a teoria é uma coisa e aí fora o bicho pega. Lá fora a gente tem que dar conta do recado e vai começar a ganhar o primeiro dinheiro, por assim dizer, depois dos 6, 7, 8 anos. Como eu já estou com a idade bastante vencida, eu não posso brincar com isso. Eu tenho que trabalhar a contar de ontem. E o seu Simão muito mais ainda, né, Simão? Não. Não, eu levo... Você pretende advogado, seu Simão? Não, eu vou, certo, trabalhar com algum colega, já fui convidado por uns 2 ou 3 para nós abrirmos uma banca, mas não pretendo fazer concurso para nada. É só para conhecimento mesmo? Pra conhecimento. Já me perguntaram, não vai fazer algum concurso? E aí eu brincando perguntei, pois é, na minha idade. Se eu for fazer concurso para me aposentar, certo? Quando tiver 150 anos, né? Com a idade de 150 anos, eu vou conseguir me aposentar. Né? E essa dupla não pretende parar tão cedo. Seu Antônio, por exemplo, pretende levar seu conhecimento jurídico muito longe ainda. Dos problemas eu faço um humor. Eu consigo brincar com tristeza e com tudo, inclusive com a morte. No dia que eu morrer, eu já deixei recomendado, quero que me enterre com a bandeira nacional em cima, né? Aquela coisa toda, uma madeira nova, fardado de preferência, com as mãozinhas grudadinhas aqui, né? Branquinha e tal. E na minha lápide eu quero que coloque assim: estou aqui muito a contragosto. Dizem que eu morri, mas ainda vou recorrer. Certo? O direito não me permite isso, não. Cabe recurso. Cabe recurso. Positivo. Corta. Contrariando muitas pessoas que desistem da formação superior por diferentes motivos, eles comprovam que todo esforço vale a pena e a troca de experiências com os colegas é enriquecedora para ambos os lados. O que vocês dizem para o pessoal agora, assim, os nossos telespectadores, o que seria uma frase que definiria essa decisão de voltar a estudar? Um motivador. Tem estudos que comprovam que boa parte das pessoas em idade escolar não tem interesse em fazer o terceiro grau. O que que motiva agora a fazer o terceiro grau? Só uma inspiração, por quê? Eu vou dizer antes do Antônio. Diga. Eu vou falar antes do Antônio. Estudem. Não esperem ficar em casa olhando televisão ou coisa se vocês têm oportunidade de aprender alguma coisa. Não existe nada como educação. A pessoa se empolga. Eu vim para cá uns 4 anos e meio, quase 5 anos. E estou gostando cada vez mais. A gente se reúne com o pessoal mais jovem, troca ideias. Eu espero ansiosamente quando chega o dia de aula. Eu vou para casa, não me deito logo, vou estudar alguma coisa que assisti em aula. E estou aproveitando bastante. Doutor, e o senhor, doutor, seu Antônio? Responda. Eu digo que não existe idade para se obter conhecimento. E quem fala dessa forma se engana redondamente, porque eu... Pelo meu exemplo e pelo meu caso particular, ao invés de ficar em casa, vamos dizer, olhando novela ou coisa que o valha, e morrendo de tédio a procurar doenças, resolvi estudar. Isso aqui me deu um alento e uma nova vida e uma nova perspectiva de eu enfrentar ainda os muitos anos que espero que me restem ainda, tendo em vista que hoje, segundo estudos feitos, A expectativa de vida está bastante elástica. Então eu acho que ainda tenho muito a dar e espero que os jovens se espelhem nessas duas pessoas que voltaram aos bancos escolares depois de um determinado tempo. E eu vou dizer para os telespectadores que gostei demais de ter voltado à faculdade. Sinto uma saudade tremenda toda vez que entro aqui na UBRA e fico louco para entrar numa sala de aula e assistir a aula novamente. As portas estão abertas, né, Edson?
Gente, eu vou agora me despedir deles e agradecer com uma revelação. Realmente, nós já fomos colegas e eu sou testemunha de que a troca de experiências, a vivência com eles, o bom humor, faz toda a diferença. Que a gente possa trazer para vocês, então, essas duas inspirações, né, para continuar no estudo, para voltar para as bancas escolares e para seguir a vida com qualidade e educação. Encantadores. De fato, duas inspirações para todos nós. A idade não é um fator que limita conquistas, pelo menos não deve ser. Muito bom, seu Simão, seu Antônio, manter o bom humor e a juventude do cérebro é importantíssimo para ter qualidade de vida. Eu espero que quando eu chegar lá eu também tenha esse bom humor e essa disposição. Obrigada por compartilharem suas experiências conosco. E para você, uma ótima tarde. Até amanhã. Tchau.